Salve pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal, eu sou Dorton Tutoriais. Como vocês viram aí, eu adicionei 50 imagens para criar a intro só feita de imagens. Cria esse efeito bacana, eu estou utilizando somente o aplicativo KineMaster, vou deixar ele na descrição para você baixar. Tem link na descrição de como fazer o download do nosso aplicativo, vai lá, observe e faça o seu, legal? Só lembrando, esse vídeo é para você que tem aí só imagens e quer criar sua intro personalizada, seja fotos, seja imagem de lugares, vai ficar legal como vocês acabaram de assistir. Então com a sua criatividade, você que já tem um KineMaster salvo aí no seu celular, se inscreva aqui no canal caso não seja inscrito e faça parte do nosso crescimento rumo a 44 mil inscritos, beleza? Se inscrevendo, ativando o sino de notificações. Então, sem mais perda de tempo, pessoal, bora para o vídeo. Vamos aqui no sinal de mais. Selecione a proporção 16:2.9. Só lembrando a todos vocês de uma coisa, vocês têm que estar salvo aí todas as imagens, tá? No final desse vídeo eu vou mostrar para vocês aonde vocês vão baixar imagens, tá? Para você estar criando a sua edição caso vocês não tenham ou queiram baixar grátis, legal? No final desse vídeo, desse tutorial. Então bora aqui, primeiramente vocês vão aqui nesse círculo dentado, vá aqui agora em edição. Vocês estão vendo a primeira opção, duração padrão do clip. Então vamos clicar nele e trazer aqui para o início. Vamos deixar em 0.1 segundo, tá aqui. Agora aqui embaixo, vocês podem ver, modo padrão pan e zoom, para clipe de foto. Vocês vão colocar em preencher tela. Isso aqui vai deixar a imagem curtinha, todas elas, num só padrão. E vamos deixá-la ela parada, para ela não ficar mexendo. Vamos no vizinho. Agora a gente vai aqui em mídia e eu vou adicionar todas as imagens que eu quero, que são 50 imagens. Então se você tiver 50 ou menos, pode adicionar a quantidade que você tiver. Se você tiver menos de 50, é lógico que a sua intro vai ficar bem menor, legal? Eu vou adicionar as 50 aqui rapidinho e volto já para a gente dar continuidade a esse tutorial. Pois bem pessoal, olha como ficou as 50 imagens adicionadas à minha timeline. Vocês podem pensar, mas vai travar? Vamos ver agora se vai realmente travar? Olha aqui ó, play pra gente assistir. Não travou né galera, porque a gente fez aquele passo a passo inicial, então você vai lá, faça aquele passo a passo, coloque lá em 0,1 segundo e coloque também preencher tela, que ele vai ficar dessa forma aqui as suas imagens, legal? Agora pessoal, a gente vai exportar do jeito que tá aqui para o KineMaster não travar, tá? Vamos lá na setinha para cima, exportar esse projeto, é bem fácil, hein? Vamos voltar lá pessoal, vamos aqui como se tivesse começando mais um novo projeto, vamos no sinal de mais. Selecione 16:2.9. Agora aqui que vocês vão fazer, olha aqui, é bem fácil agora pessoal, vocês vão aqui na pasta exportar que a gente acabou de criar. Vamos selecionar aqui o vídeo que a gente acabou de fazer, ele tá aqui ó, ficou bem curtinho e ficou com um tempo bem menor que vocês podem assistir aí. Ficou com 5 segundos essa intro, mas ela vai ter um pouco mais porque a gente vai adicionar texto e animações. Então vamos aqui agora trazer ela para cá, ó, seleciona ela, vá aqui nesses três pontinhos. Esses três pontinhos, se não tiver localizado no seu KineMaster, procure que tem que estar desse lado esquerdo. Primeira opção, duplicar. Legal? Vamos arrastar o vídeo para cá, que a gente vai cortar esse vídeo aqui no meio. Arraste aqui, pessoal, então em 7.500, que é metade desse vídeo, desse segundo vídeo aqui, tá? Aqui, 7.550, tá ótimo. Seleciona aqui o vídeo. Vamos na tesoura, aparar à direita do indicador. Corte aqui e vai no vizinho.
O que vocês vão fazer agora também? Seleciona esse último pedaço do vídeo, vamos transformar ele em preto e branco. Vocês vão procurar aqui essa opção, ajustamento. Em ajustamento, vocês vão aqui na opção intensidade e vão trazer para trás tudo, vão deixar em menos 100. Caso vocês queiram tentar reduzir essa última parte do vídeo, colocando em preto e branco, em tonalidade de cor, pode ser também aqui que vocês encontram. Só escolher a opção mono. Tá vendo aqui, ó? Mono, vai deixar lá preto e branco também. Escolha a M01, a primeira opção. Eu não vou escolher, porque eu já escolhi lá pela opção ajustamento que tem aqui nesse novo KineMaster. Link dele na descrição, que nem eu falei. Agora vocês vão trazer para o início aqui da timeline e vão bem devagar, ó, tô pincando na tela, a partir de 2.7. 2 segundos e 700 centésimos. A partir de 2.7 a gente vai dar uma parada aqui, ó. Tô pincando na tela bem devagar para acessar aqui. A partir desse momento, 2.7, eu vou trazer o logo do meu canal. Para isso é importante você já ter o logo salvo de vocês, tá legal? Vou aqui em camada, vou em mídia e vou trazer o logo que eu salvei. Meu logo está assim, tá, galera? Seleciona ele e vai até o final da timeline, arrastando aqui. O que vocês vão fazer? Ele não está no formato PNG. Se já tiver no formato PNG, só aguardar para a gente dar continuidade. Então vou selecionar ele aqui, ó. Vou procurar aqui a opção recorte. Vou ativar a máscara e vou colocar indo em forma a opção círculo. E vou arrastar aqui para cima um pouquinho, de cima para baixo também, tá? Em volta do círculo aqui, ó. Para deixar ele com o formato do círculo mesmo, tá? Eu quero só o logo com o formato do círculo. Eu vou reaproveitar ele. Feito isso, ó, vai aqui no Vzinho, tá? Tá do jeito que eu quero, ó. Olha aqui, tá? Ficou meio quadrado, mas vou ajustar aqui, ó. Vou aumentar aqui a parte de baixo. Agora sim, né, galera? Aqui, ó. Ficou legal, né? Redondo. Vai ficar assim. Feito isso, vai aqui no Vzinho. E agora o que a gente vai fazer, pessoal? Muito simples. Vocês vão trazer aqui pro início dele, onde ele aparece. Seleciona aqui, ó. E vamos diminuir esse logo. A gente vai criar aqui um efeito, ele dando zoom, ele aumentando, aliás, tá? Ele vai vir aumentando. Como a gente vai fazer isso? Seleciona aqui a opção do logo, seleciona uma vez a chavinha, vocês vão arrastar a chavinha até o final, tá, do logo, e vamos aumentar. Até aqui tá de boa, e vamos assistir para ver como é que vai ficar o efeito. Olha só. E o logo vem aumentando com as imagens, beleza? Olha aí. Agora, pessoal, vamos adicionar uma animação ao logo, ao ele aparecer. Selecione ele aqui, aproximar a animação. Vamos escolher desvanecer. Vamos arrastar aqui o tempo por último. Vamos deixar no último tempo. Vamos deixar mais de 1,5 segundos. Ele vai ficar assim, ó. Vai aparecer bem devagar. Legal? Muito da hora, né? Agora vocês vão arrastar aqui em 4 segundos, tá, pessoal? 4 segundos não precisa ser preciso, não, que tá ótimo. Vamos aqui em camada, em mídia, segundo plano, vamos selecionar aqui a opção da cor preta, legal? Vamos aumentar aqui do tamanho da tela, olha aqui. Ao selecionar o tamanho da tela, já seleciona aqui do tamanho também da nossa intro, vai ficar assim, tá? O tamanho certinho aqui você ajusta, vai no Vzinho, se não ficar legal, aumente de novo. Tá vendo aqui? Pronto. Tem que ficar bem justinho aqui. Seleciona a cor preta e vamos aproximar a animação. Vamos colocar em desvanecer. Arraste também até o término do tempo. Olha lá. Legal? E também vamos adicionar aqui no final. Seleciona a cor sólida, indo em afastar a animação, desvanecer. Você pode deixar em 1 segundo. Agora, ao selecionar a cor sólida, pessoal, procure aqui a opção alfa opacidade. Coloque em 75%. Bem simples, ó. 75% é o que a gente quer, tá? Aqui. Então, vai vir aí a opção colorida na frente. Depois, quando vir aqui, ó, para a segunda opção, ela vai criar aquele efeito meio que escuro, tá? É essa a intenção. Agora, pessoal, vocês podem ver que o logo não está em evidência. O logo ficou meio escuro. Seleciona o logo. Vai nos três pontinhos, aqui a primeira vez, três pontinhos, trazer para frente aqui. Olha lá, ficou bem visível, né? Vizinho. Vamos aqui então adicionar um áudio para ficar legal. Vou adicionar um áudio aqui, vocês não vão escutar aí porque estou usando um áudio de fundo, mas é como se eu tivesse ido adicionar um áudio, tá, pessoal? Adicionar um áudio bem legal aqui.
Eu vou adicionar esse aqui. Não vou cortar porque vai ter mais edição. Ele vai ficar assim a princípio. Agora, pessoal, aqui no final, a gente vai em mídia, segundo plano, vamos na cor branca. Vamos colocar ela aqui, ó, tá vendo? Do lado dessa aqui. Então, você tem que ir em mídia. Agora tá com 12 segundos, tá? Ficou com 12 segundos. Vou aumentar mais um pouquinho, botar 12 alguma coisa, mas um pouquinho só. Mas vou aumentar até 12.500 aqui. Então, tô vendo aqui a cor branca. Vou aumentar até 13, pessoal. 13 tá o suficiente. Aqui a gente vai selecionar o nosso texto e vai colocar animação de texto. Aqui embaixo, você já pode cortar o áudio se você quiser. Não vai passar disso a nossa intro. Seleciona aqui embaixo, ó, aparar, separar. Aparar à direita do indicador e corte o seu áudio, se estiver muito grande. Agora a gente vai selecionar aqui no início da timeline da cor branca. Vamos selecionar aqui o texto. Vou em camada, texto. E vou adicionar aqui meu texto, que é Dorton, espaço, O, espaço, R, tudo em letra maiúscula, tá, pessoal? T. Vou aqui do sinal de OK, não vamos trocar a fonte, beleza? Não vamos trocar a fonte, agora a gente vai trocar a cor, que tá com fundo branco, tá com a cor branca. Seleciona aqui a cor branca, coloca a cor preta, já vai aparecer ali, ó, tá vendo? Vamos aumentar a timeline do texto até o final da cor branca aqui, ó. Ficar com o mesmo tamanho, beleza, pessoal? Ó, assim. Não se esqueça, deixa o seu like e comentário, que é muito importante aqui no canal. Vamos trazer pro início aqui da timeline, aqui no início do texto. Seleciona o texto, vamos diminuir um pouquinho mais, pouquinha coisa, assim tá bom, ó. Até aqui. Agora é só você selecionar a ferramenta aqui da chavinha, aqui em cima da lixeira. Selecionou, vai ficar aquele círculo vermelho e branco ali. Arrasta até o final, até aqui. Até quase o finalzinho, legal? Vamos aumentar, seleciona aqui a setinha, aumente até onde puder. Até onde você achar que deve ficar legal. Até aqui tá bom, ó. Legal? Feito isso, felizinho, vamos assistir só para vocês terem uma ideia de como vai ficar. Agora, pessoal, para a gente estar trazendo aqui a nossa finalização, a gente está editando o nosso texto com o efeito legal, vamos aqui em camada, vamos em mídia e vamos na pasta exportar ou export, que é a pasta do KineMaster. Acesse o último vídeo que a gente criou, olha ele aqui. Você pode deixar ele desse tamanho aqui mesmo, que tá de boa, não mexa no tamanho dele. Agora você vai procurar aqui a opção, aqui mesmo. Procure a opção misturando. Se um de vocês, o KineMaster, foi em outra língua, em outro idioma, é Brand. E procure a opção Screen. No meu aqui tá em português, é tela. Ele vai ficar assim. E feito isso, vizinho, a nossa intro está feita, pessoal, completa. Agora vamos assistir e ver como vai ficar. Vou aqui para o início e vocês vão ver agora na íntegra como ficou a nossa intro. Da hora, né, pessoal? Eu espero que vocês todos tenham gostado do nosso tutorial. Tutorial de intro com só imagens. Ou caso vocês querem dar um update aí no canal de vocês, criar essa intro, só imagem de vocês, vai ajudar bastante a galera aí que quer criar uma intro utilizando o aplicativo editor de vídeo KineMaster. Como eu falei, vou deixar linkado aqui na descrição para você estar baixando caso não tenha essa nova versão 4.13.2. E também, se você já tiver o KineMaster, utilize o seu, legal? Faça direitinho, assista o nosso tutorial, cria a sua intro e coloca aqui embaixo nos comentários o que achou. Conto com o seu joinha se você gostou do nosso vídeo. Também pode deixar o seu dislike se não gostou do nosso vídeo, beleza? Como todos já sabem, eu vou ficando por aqui. Deixo o meu forte abraço a todos e, lógico, galera, até o nosso próximo vídeo. Valeu!